Cheguei na ação rubro Negra e vem comigo, porque tem muitas informações para vocês a partir de agora, aqui no canal, Tudo Pelo Flamengo. Muito boa noite. Você que tá chegando por aí, irmão, já vou pedir para você: vem aqui embaixo nesse botão, esse mesmo, se inscreve, é de graça, vai ajudar muito o nosso trabalho. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação, compartilha esse vídeo o máximo que você puder nas suas redes sociais, no seu grupo de WhatsApp, não esquece do seu like, ó. Vou falar com vocês aqui sobre uma contratação aprovada, uma excelente notícia. Decisão tomada no Flamengo. Então vamos para as informações porque eu já vou começar com notícia boa: 2 milhões de reais na conta do Mengão. É isso mesmo, o Flamengo, com a classificação para as oitavas de finais da Copa do Brasil ontem na vitória diante do Amazonas. O Flamengo vai embolsar 2 milhões de reais, que é o que a CBF paga para cada um que se classificar. Então, CBF, faz o pix, vai. Faz o pix aí porque isso é bom demais, isso ajuda pra caramba. Ó, vamos falar agora sobre Flamengo e Milionários, porque tá tomando um contexto de despedida esse jogo do, do Flamengo pela Libertadores da América. A informação aí do Fred Gomes, do Richard Souza, da, da, do GE, é de que Flamengo e Milionários ganha áreas de despedida para o Fabrício Bruno. E a diretoria do Flamengo já tá debatendo essa questão. O clube já discute internamente se é melhor. Começar o duelo com os colombianos, com o Fabrício Bruno de titular ou na condição de reserva. Por que isso, Marquinhos? Porque o Fabrício Bruno aí recebeu, o Flamengo recebeu uma proposta do Western pelo Fabrício Bruno e é muita grana. É muita grana, quase o total aí, 15 milhões de euros, 84 milhões de reais. E fica aquela preocupação dele entrar. Para jogar e se machucar e aí babar, dar um problema nessa negociação. Enquanto essas diferenças ainda não são equacionadas, o departamento de futebol já debate internamente os próximos passos do Fabrício Bruno de uma forma que ele não se prejudique e nem perca a oportunidade de jogar na Premier League. Tite e comando da pasta entende-se que trata de uma chance única. né Não colocá-lo em risco de lesão é uma preocupação. Embora ele seja titular. E aí, a informação né, de que pessoas próximas do Fabrício Bruno trazem, de que ele quer enfrentar, ele quer jogar contra o milionário e se despedir da torcida do Flamengo no Maracanã com a classificação garantida. Quero saber de você, torcedor rubro-negro. Agora eu quero que você comente aqui. Você acha que o Flamengo deve colocar o Fabrício Bruno para jogar de titular, começar jogando? Qual é a sua opinião? Ou até mesmo, tipo assim, pô, o cara tá com a cabeça já em outro lugar. Se bem que pessoas próximas falaram que ele quer jogo. Mas o cara já tá, já tá mais para lá do que para cá. Tem que dar oportunidade pro Leo Ortiz, até pra ele poder ganhar entrosamento. Comenta aqui embaixo. Eu quero saber a sua opinião. Ela é muito importante pro nosso trabalho. E ó, de acordo com o Wilson Pimentel, jornalista da RTI Esporte, com a saída do Fabrício Bruno, o Flamengo vai buscar reforços no mercado da bola para a posição. O, a agência RT Esporte apurou que o, os favoritos para substituir a camisa, o camisa número 15 são três mapeados pela Comissão Técnica do Tite. Os nomes são mantidos em sigilo por uma questão de estratégia de mercado. Os jogadores que atendem o, ao perfil desejado pelo técnico Tite estão em atividades na Europa. E aí, e aí é que entra uma informação que, irmão, pode estremecer tudo porque um desses nomes já teria sido aprovado pelo técnico Tite trata-se do Nino, zagueiro que foi do Fluminense e está no Zenit aí da, da, da Rússia. O Nino tá com 27 anos, ele foi para lá, é um valor até bem mais barato do que o Fabrício Bruno, tá? E é, é titular do Zenit, titular absoluto. Só que desde que ele foi para lá ele não foi mais convocado para a seleção, meio que se apagou. Então isso seria um trunfo para o Flamengo poder tentar a contratação do ex-jogador do Fluminense. Cara, eu já vou perguntar para você. Você acha que o Nino seria esse jogador para substituir o Fabrício Bruno à altura? Comenta aqui o que, que você faria, se você contrataria. Já foi considerado, inclusive, melhor zagueiro do futebol do Brasil, É o Nino. Tá? E nas redes sociais, a torcida do Flamengo aprovou a contratação, além do técnico Tite também, do zagueiro ex-fluminense para vir para Mengão agora. Você acha que atrapalharia o fato dele ter jogado no Fluminense, ter identificação com o Fluminense? O Pedro também, né? Muita gente comentando sobre isso, pô, mas jogou no Fluminense e tal. Mas o Pedro também é jogador do Fluminense. Mas eu quero saber a sua opinião, torcedor. Comenta aqui embaixo se você iria atrás, com a saída do Fabrício Bruno, iria atrás do Nino ou não. Ou iria atrás de outro zagueiro. O fato é que o Flamengo vai é, é, buscar a contratação de um jogador para essa posição. Bom, vamos falar agora sobre estádio. hein? Porque a informação... Teve reunião terça-feira à noite. O presidente Rodolfo Landim foi para Brasília né, para poder tratar essa situação de estádio. E aí o Jornal Globo trouxe informações e detalhes. Que representantes do clube da Caixa se reuniram na última terça-feira em Brasília. E tem outro compromisso marcado para a próxima semana, mas dessa vez no Rio de Janeiro. Landim esteve com o presidente do banco Carlos Vieira e classificou o encontro como positivo, ou seja, as conversas estão avançando para o Flamengo assinar um, um, um acordo aí com a Caixa para o Flamengo poder assinar o, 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 essa situação de compra de terreno. E aí o jornal o Globo traz que o Flamengo vai apresentar à Caixa um estudo, estudo de viabilidade econômica para a construção do seu estádio em Nova Reunião na próxima semana aqui no Rio de Janeiro. O prefeito do Rio, Eduardo Paes, estará presente no encontro, assim como o presidente Rodolfo Landim, né, e Carlos Vieira, presidente da Caixa. Os dois mandatários estiveram juntos na sede do banco em Brasília nesta semana, no caso, na terça-feira à noite, tá? O projeto que será apresentado no projeto que será apresentado, os arquitetos e responsáveis pela negociação do estádio irão mostrar os estudos é, para a exploração econômica da área localizada na zona central do Rio, além de discutir os valores envolvidos. Né? Lembrando que o Flamengo está querendo pagar 250 milhões e a caixa quer é 450 agora. As informações é que os valores estão reduzindo, as valores estão caindo e o Flamengo está se aproximando para poder assinar esse contrato. O que, que você acha? Acredita mesmo que esse estádio vai sair? Tá próximo de sair? Comenta aqui sobre esse assunto também. Ó, você que está assistindo a gente aqui pela nossa página no Facebook, não esquecem de curtir a nossa página, seguir a nossa página e compartilhar esse vídeo também. Na sua página pessoal, você vai ajudar demais. Vamos falar sobre uma excelente notícia. Porque meu parceiro, quando eu vi essa notícia, eu fiquei tão feliz, mas tão feliz. Porque vocês lembram do goleiro Rafael Nunes, menino de 18 anos da base do Mengão, ele foi diagnosticado aí com tumor, ficou afastado um bom tempo, comoveu a torcida do Flamengo nos últimos, nos últimos tempos. Só que ele está de volta, é isso mesmo. O goleiro está é, à disposição, vai estar tá à disposição para voltar aos gramados. Pelo Flamengo, o goleiro Rafael, no 18 anos, recebeu OK do departamento médico em abril para retorno gradual ao time sub-20 e agora já não tem mais restrição e será relacionado em breve. Rafael, irmão, muito feliz que Deus te abençoe, muita paz, muita, muita, muita saúde para você nessa, cara, a notícia que eu fiquei muito feliz, de verdade, porque tá 100% recuperado, graças a Deus. E pronto aí para ficar à disposição do time sub-20 do Mengão. Vou falar agora sobre Gabigol porque o André Hernan que fez a entrevista com o Gabigol do portal UOL é, em relação ao pedido de desculpa dele trouxe uma informação envolvendo o Corinthians em uma estratégia, vamos colocar assim, do Corinthians para pleitar a contratação do Gabigol depois de toda essa polêmica que teve. A informação é, abre aspas, do André Hernan. Se o Gabigol definir que não fica no Flamengo, se o Flamengo definir que não quer mais o Gabigol, aí a coisa muda e o Corinthians vai para cima e vai forte. Aí o Corinthians entra forte. Porém, esse entrar forte vai depender muito do que vai acontecer nos próximos dias. Tem essa questão toda aí do patrocínio lá do Corinthians tal, que tá sendo acusado, não sei o que, de um monte de coisa. Mas assim é mole, né, Corinthians? Assim é mole. Se ele definir que não quer, o Flamengo define que não quer. E aí ele vem forte. Quero ver vir forte pagando. Quero ver vir forte. você assim, quanto que a multa? É tanto? Tô, pum, toma uma compensação financeira aí. Assim ninguém quer vir forte. Mas a informação do André Hernan é essa: é de que o Corinthians segue monitorando a situação do Gabigol. Segue monitorando como é que vai ficar essa situação. Se o Flamengo realmente, de fato, é, não vai querer aqui renovar com o jogador, enfim. Tem que aguardar a cena dos próximos capítulos, mas Corinthians. Segue no desejo, no sonho de ter o Gabigol um dia. Depois que ele vestiu a camisa, abriu precedente para muita coisa, né? Bom, vamos trazer uma informação, outra informação de mercado da bola. Agora envolvendo o Verton, o Vertinho, né? De acordo com o jornalista Júlio Miguel Neto, o Verton desperta interesse do Brusque. Clube que disputa a Série B do Campeonato Brasileiro. Ele renovou agora há pouco tempo com o Flamengo. A ideia do clube catarinense é tê-lo por empréstimo até o final da temporada. Aos 20 anos, Verton renovou o contrato com o Flamengo nesta semana, até o final de 2026. A última partida do Verto pelo profissional aconteceu no dia 27 de janeiro, pela Taça Guanabara. O jovem costuma ficar como opção no banco de reservas. E aí? Você acha que seria uma boa negociação pro Flamengo emprestar o Verton para ele ter ele ter minutagem, emprestar o Verton para ele se valorizar também jogando, porque no time do Flamengo profissional agora para ele arrumar a vaga, espaço vai ser mais complicado. Mas você acha que emprestar ele ao Brusque seria uma boa pro Flamengo? Se o Flamengo seria é, beneficiado com essa negociação ou não? Deixa o vertinho aí, a hora que ele tiver a oportunidade o técnico Tite é, coloca ele para ele se valorizar, assim como o Lohan. Comenta aqui. Eu quero saber a sua opinião também sobre esse assunto do Verto. Quero agradecer demais a sua audiência. Muito obrigado por você estar aqui junto com a gente. Mais um dia, mais um vídeo. Pedi pra você, irmão, que chegou até aqui, mas não se inscreveu no nosso canal, pô, cara, vem aqui embaixo, obrigado de verdade. Mas vem aqui embaixo nesse botão, se inscreve, é de graça, não vai pagar nada. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação, compartilha esse vídeo o máximo que você puder nas suas redes sociais, seu grupo de WhatsApp. Não esquece do seu like, ele também é muito importante para o nosso trabalho. E se você estiver assistindo a gente aqui pela nossa página no Facebook, não esquece de curtir a nossa página, seguir a nossa página e compartilhar esse vídeo também na sua página pessoal. Você vai ajudar demais! o nosso trabalho fazendo isso Ó, hoje tem Copa do Brasil e se você quiser botar uma grana no bolso eu vou deixar o link aqui embaixo no primeiro comentário fixado para você se cadastrar 100% gratuito você não vai pagar nada lembrando que com um real você já consegue fazer todas as suas operações nos jogos de hoje e faturar botar aquela grana no bolso com responsabilidade pés no chão sempre mas tem Criciúma Bahia, Botafogo de São Paulo, Palmeiras, Cuiabá e Goiás, São Paulo e Água de Marabá, Ceará e CRB, tudo hoje pela Copa do Brasil. Corre, primeiro link no comentário fixado para você se cadastrar. Lembrando também que eu vou deixar aqui o, o, no primeiro comentário fixado o link do nosso canal secundário. Tem a coletiva do técnico Tite ontem lá. Se você não assistiu, passa lá para para você assistir e se inscrever, beleza? Se tiver pelo nosso canal no YouTube, tem essas janelinhas aqui, ó, com muito conteúdo para vocês, só clicar numa delas. Até amanhã, é isso. Tamo junto. Saudações, Rubro Negras.